A gente começa essa edição de hoje com informação super importante, informação sobre trânsito. O DER informou, né, divulgou uma nota de que a partir de hoje interdita a Avenida Leste-Oeste aqui em Mossoró. Você que nos acompanha sabe que essa via está em obra, né? Está passando por uma recuperação. Começou ali no iniciozinho de maio e a gente vai fazer contato com Thaisa Nunes agora, que deve estar por lá para trazer para a gente essas informações, se essa interdição já começou, como é que está o trânsito no local para você aí de casa, né, já programar o seu trajeto da melhor forma. Bom dia, Thaisa. Oi, Ju, bom dia para você e bom dia para você de casa também. Quem conhece a Leste-Oeste em Mossoró sabe que pelo menos antes da reforma Juliana, aqui era cheio de buraco, principalmente mais lá na frente, onde tem a ponte. E quando chove, se transforma naquele caos, a gente tem que dirigir mais devagar, porque se cair em algum desses buracos, é perda de alguma parte do veículo, né, Juliana? Mas enfim, a gente chegou aqui cedinho, antes das 6:30 da manhã, realmente toda essa via, até bem lá em cima, perto da rotatória da UERN, estava fechada, o pessoal só estava abrindo para quem tem moradia aqui ou para quem vai à escola, mas alguns carros a gente suspeita que estavam entrando aqui aleatoriamente para pegar essa via da Leste-Oeste. Juliano, o que que acontece? Um dos trabalhadores me avisou que a ordem foi que abrisse pelo menos essa parte da esquerda, da Leste-Oeste, para os veículos passarem. Como vocês podem ver, o trânsito já está bem apinhado. Claro, eles esperavam terem uma ajuda pelo menos da Secretaria de Trânsito com os agentes de trânsito, mas até agora eles não chegaram, porque realmente, Juliana, eles estão precisando e só a parte em que eles estão trabalhando é que está interditado. Então a gente pede aos motoristas que estão passando pela Leste-Oeste que ou troquem de via, porque está bem caótico, ou dirijam mais devagar, porque tem muitos carros, como vocês podem ver nas imagens. E a gente pede que o pessoal dirija devagar, o que não acontece, Juliana. Tem o risco para os veículos, claro, para os motoristas e também para os trabalhadores que estão aqui. Juliana, essa obra, olha só, é da Secretaria de Infraestrutura do Rio Grande do Norte, através do Departamento de Estradas de Rodagem, o DER, e também a obra integra o programa de restauração de trechos críticos de rodovias estaduais do governo do estado do Rio Grande do Norte. Essa interdição, Juliana, em toda a via ia acontecer nesta sexta-feira até segunda-feira, mas até a gente receber mais notícias, acredito que até segunda-feira, só essas partes em que os trabalhadores estão é que vão ficar interditadas. E um lembrete, Juliana, essa obra tem previsão de durar 30 dias, lembrando que elas começaram no início deste mês. Então, para quem vai passar pela Leste-Oeste hoje, muita atenção, mas se você está assistindo e pega essa rota, é melhor você trocar, né? Senão você vai se atrasar, porque a gente sabe que em dias normais a Leste-Oeste já é bem apinhada, imagine uma reforma. Já estamos na outra ponta da Leste-Oeste, pelo menos em relação à parte em que dá acesso ao Festa, sentido Alto de São Manuel, o UERN e também Van Rosado e sentido Areia Branca. Juliana, aqui o trânsito já está bem apinhado, afinal o pessoal está indo para o trabalho, está deixando menino na escola. Enfim, essa parte também estava interditada, mas como eu disse na minha primeira participação, a ordem foi de que liberassem a via, mas segundo esse trabalho trabalhador que está ali, ele nos contou, Juliana, que mais tarde essa via retorna a ser interditada. Então vamos ver daqui para o final do dia como é que vai estar a situação aqui da Leste-Oeste, se realmente essas duas partes vão estar todas interditadas, pelo menos até segunda-feira. Como vocês podem ver nas imagens, o trânsito por aqui, como eu disse, já está bem apinhado. Se você ainda está em casa, está nos assistindo e vai pegar a Leste-Oeste, você já tenha consciência de que vai pegar trânsito tanto aqui na Leste-Oeste, sentido aí para o centro, ou também pela Presidente Dutra. Então, vamos ter um pouco de paciência hoje, afinal é sexta-feira, vamos ter paciência, pelo menos se você não trabalha no final de semana, ter paciência aí para que não aconteça nenhum incidente, também não aconteça nenhum incidente no trânsito, não briguem, vamos ficar tranquilos. E Juliana, a gente também espera que a guarda municipal, os agentes de trânsito, apareçam por aqui para
orientar o trânsito. Afinal de contas, a gente sabe que essa via é bastante caótica, principalmente no início da manhã. Agora eu acho que já são 7h25, 7h30 da manhã, mas também a gente sabe que aqui à tarde, Juliana, é caótico e é bastante perigoso.